Fatta! Chi vuoi essere, Paolo? Reúnam-se aqui. Entendido, a caminho. Estou abrindo fogo. Querido. Aguenta aí, tô indo. Pressa pra quê, né? Deixa, cara, segura as pontas, eu tô indo pra aí. Porra, homem.
ferido. Não me deixa levar tiro na próxima vez. Você vai ficar bem. Tô indo. Homem ferido. Abaixa, já tô indo pra aí. Cacete, isso foi por pouco. Filho da puta. Pode deixar, cara. Segura. Tudo limpo. Corre! Tem um homem abatido, é merda aí. Homem ferido. Que merda acabou de acontecer?